Exercício 13 da lista de leis de Newton. Um corpo de 4 kg está sendo levantado por meio de um fio que suporta a tração máxima de 50 N. Adotando a gravidade 10 metros por segundo ao quadrado, a maior aceleração vertical que é possível imprimir ao corpo puxando-o por esse fio é de quanto? Bom, então vamos lá. Eu tenho um bloquinho, que é um corpo que ele falou, que está sendo puxado por um fio, ok? Esse corpo tem 4 kg de massa, certo? Então a gente vai calcular aqui o peso desse corpinho aqui. Vou dar um nome para esse corpo, chama de corpo A. Então, ele tem o peso dele, que é para baixo. Vou calcular aqui do lado o peso desse corpo. Peso, massa vezes aceleração da gravidade. E vou calcular o valor desse peso. O peso é igual à massa, que é 4 kg, vezes a gravidade, que ele falou para a gente utilizar 10. Então, o peso seria de 40 N, certo? Bom, para sustentar esse sistema, eu vou ter que fazer uma força no fio, né? E alguém aqui vai ter que estar segurando aí esse fio, certo? Lembra que o fio não faz força sozinho, ele é só um transmissor de força. Isso aqui, para quem não está reconhecendo, é uma mão, tá? Bom, galera, pensa que se eu quiser manter esse sistema em repouso, a tração vai ter que ser igual a 40. Então, em repouso, já tem uma tração de 40. E o fio suporta uma tração máxima de quanto? 50 N, certo? Então, quer dizer, eu ainda consigo fazer ele subir acelerado com certo valor. A ideia é saber que valor é esse. Então, ele consegue subir com uma aceleração. Então, eu vou fazer isso aqui, ó. Se ele está subindo, a tração é maior do que o peso. Então, a força resultante vai ser tração menos peso é igual a massa vezes aceleração. Desta equação, eu consigo tirar qual a aceleração do sistema. Aceleração máxima. Bom, a gente quer trabalhar com a tração máxima. Qual que é o valor de tração máxima? 50 N. Menos. Quanto que é o peso? 40 N. Qual que é a massa que eu estou puxando? 4 kg com uma aceleração A. Isso aqui vai me dar 10 N de força, 4 vezes A. Daqui eu tiro a aceleração do sistema. Isolo o A, vou passar o 4 dividindo, vai ficar 10 dividido por 4. A aceleração máxima deste sistema é de 2,5 metros por segundo ao quadrado. Ok? Então, toda vez que você estiver comparando as forças em fios aí na vertical, esse seria o processo de resolução. Simples, tranquilo, tá? Um exercício mais simples do que os anteriores. E a alternativa correta é a letra A. Ok, galera? Valeu! Até o próximo exercício.